longe da cidade grande, alheio ao mundo agitado, vive bem aquerenciado o gaúcho provinciano, seja campeiro ou urbano, é sempre um conservador. Seu verso guarda o sabor das coisas do cotidiano. Estende a mão, cumprimenta, também retira o chapéu. Sabe quando muda o tempo, bombeando as nuvens do céu. Lá pras bandas da fronteira se parece um João Barreiro, zeloso, cuidado pago, com cismas de peão caseiro. Razões de cantar triste vem de muito tempo atrás, rude devoção que existe pelo campo e pela paz. Que misteriosa tendência, se na feitiço ou desejo faz clamar seu lugarejo no entardecer da existência. Provinciano, pelo duro, te juro, sei do teu amor sem fim, por esta querência amada e pela vida sossegada, porque eu também sou assim. Estende a mão, cumprimenta, também retira o chapéu. Sabe quando muda o tempo, bombeando as nuvens do céu. Lá pras bandas da fronteira se parece um João Barreiro, zeloso, cuida do pago, com cismas de peão caseiro. Provinciano, pelo duro, te juro, sei do teu amor sem fim, por esta querência amada e pela vida sossegada, porque eu também sou assim. Estendo a mão, cumprimento, estendo a mão, cumprimento. Mário Barros, tu também és professor de violão, né, Mário? Sim, onde, eu já formei muitos alunos, muitos alunos. O que que tu fala para os teus alunos de violão sobre a carreira de ser músico, de ser violeiro? Em primeiro lugar, a gente deixa as pessoas seguirem o seu próprio rumo, porque na maioria dos alunos, eles querem aprender a tocar por diletantismo, tocar por não para serem profissionais. A menos que eles já tenham um objetivo já formado para ser músico. Então eu incentivo, claro, todos têm que fazer aquilo que gostam mesmo. Se eu gostar de ser um limpador de chão, eu vou ser feliz sendo limpando o chão, porque alguém precisa limpar o chão e tem que ser valorizado por isso. Como se diz, né, Cachoeira, todo trabalho é sagrado, né, e é bem visto. Então, o músico, ao decorrer do tempo, teve muita dificuldade, como financeira, por exemplo, para ser músico.
Mas hoje já a coisa está mudando. Se a pessoa tiver talento, pode se sobressair e pode ter uma condição bem razoável e boa de vida. Cachoeira, estou dando aula e estou promovendo o meu CD, né? Uhum. E estou agora gravando mais um CD que é só de solo de violão, certo. Recital. A tua música fala muito das águas, dos rios. Pois é. Qual é? Me conta isso, do açude. Enfim, qual é? Que importância tu acha que tem interessante essas águas aqui, principalmente aqui do nosso estado? Porque cachoeira, vejamos, pelo lado físico, pelo lado geográfico, a água é uma coisa necessária, né, para as plantações, é necessário para irrigações e tal. Pelo lado filosófico, a água nos conduz a um... como se a vida da gente fosse um rio que corresse para o mar, né? Então, o curso da nossa vida é como o curso de um rio, que tem remanso, que tem cachoeira, que tem corredeira, e que tem, às vezes, águas turbulentas e águas mansas. Então, nós podemos ver que o rio parece que nos diz, nos dá uma mensagem de vida. Então, talvez por isso que o rio, a água, faz parte, muito parte da minha vida. E isso tem a ver com a tua infância, Mário? Também. Onde tu foi criado? Também, porque eu fui criado, pelo fato do meu pai morar na beira do Rio Uruguai, eu fui criado na beira do Rio Uruguai. Sim. E ele, inclusive, quando eu tinha 2 anos de idade, ele me tomava nos braços e atravessava o rio nadando comigo, e eu nas costas, me jogava dentro do rio, me buscava. Então, eu me criei praticamente dentro d'água. E daí vem o meu fascínio pelo rio. Que beleza. Quem foram, quem são, normalmente, quem foram os teus parceiros? Bom, o melhor parceiro, não vou dizer melhor, porque todos são bons. O mais costumado. Mas o mais costumado, o mais próximo foi o Nilo Bairros de Brum, que nós tivemos muitas parcerias boas que ficaram por aí. E depois o provinciano Mário Leu Silva, lá de Rosário, o irmão dele, o Orlando Mazini Silva, e também o Dorval Dias e esses outros poetas aí que escrevem, que foram me dando música, e eu fui aproveitando e a gente foi colocando nos festivais e foi dando certo. E quando não tinha nada para compor, para pôr a música, eu mesmo fazia uma letrinha, como o Rio também. E Eu, por exemplo, né? E aí a gente ganhava um festival aqui, outro ali. E é essa que nós vamos ouvir agora, né? É, que ganhou Rio e Eu. O Rio e Eu, que ganhou o 4º acampamento da canção de Campo Bom. Beleza. Taca a ficha, então.